Se vistam com brilhos, nada de básico. Quero muita gente brilhando. Com essas palavras, a jornalista Cidinha Ribeiro convidou seus amigos para seu aniversário, onde todos tinham que impreterivelmente iluminar o espaço dele. Afinal, qual o motivo de tanto brilho? Primeiro porque eu acho que gente foi feita para brilhar. Foi aquilo que eu disse no convite. Eu adoro brilho, né? Eu acho que as pessoas brilham. Então eu pedi, vem todo mundo brilhando, para a gente fazer uma festa relembrando os anos 70, os anos 80, quando o brilho veio assim, fervendo. E era isso que eu queria, todo mundo brilhando. A aniversariante decidiu que o seu presente seriam as doações dos convidados para o Centro de Ensino Maria de Viges Borges. Eu faço isso há muitos anos, eu não acho teto nem é mérito. Eu gosto, isso traz um bem para a gente imenso. É, a gente não precisa de nada. Tenho profissão que eu adoro, emprego que eu adoro, filho, tudo bem. Eu acho que ajudar alguém vale a pena, acho que todo mundo deveria fazer isso. Essa boa ação será muito bem aproveitada pelas crianças do CEMEB. Uma entidade filantrópica que depende da contribuição de diversos setores da sociedade. É, as empresas que nos ajudam, né, com doações, com financiamento de projetos que nós temos nas escolas e com doações de pessoas, de particulares, como a Cidinha bem representou aí, para promover e ajudar a dar esperança para essas crianças. A festa seguiu animada e contou com apresentações do grupo Dança Urbana. As bailarinas arrasaram interpretando Beyoncé. As bebidas diferentes ficaram por conta do Cardoso Bartender e equipe, que deram um show à parte com a performance do barman. A atitude da jornalista foi elogiada pelos seus convidados. Eu acho muito importante, porque hoje você ajudar o ser humano é muito difícil. No mundo que está tão com valores materiais tão exacerbados, você encontrar pessoas de bem que querem contribuir para o próximo sem pensar em um retorno é muito difícil. Então eu fico muito lisonjeada por essa atitude nobre da Cidinha, já é nossa companheira há 3 anos, e de todas as pessoas que não fizeram por hora não ajudar, fizeram com vontade, acreditaram, doaram os alimentos, e eu faço um convite para que todas essas pessoas e as que também não doaram possam participar mais diretamente da nossa instituição, conhecendo e vendo o sofrimento dessas crianças, que são crianças carentes e que precisam não só do material, mas do amor. As mulheres tiveram à disposição a Estação da Beleza, com a equipe O Boticário, que deixaram as convidadas da festa brilhando ainda mais. Cidinha mostrou toda a sua autenticidade comemorando a data especial, enquanto os amigos demonstravam o carinho por ela. Eu desejo para Cidinha, do fundo do meu coração, que o caminho dela seja sempre iluminado, que Deus
proteja essa pessoa tão especial, tão batalhadora e tão querida por todos nós. E foi assim, com muito brilho, exatamente como ela quis. Exageros? Não, apenas o que ela transmite. Eu quero dizer que eu sou isso aqui. Tem muita gente que me vê na televisão, acha que eu sou de um jeito, mas eu sou uma pessoa extremamente descolada, adoro dançar, adoro brilho, adoro gente feliz, gente alegre e gente que pensa nos outros.